Na tarde deste domingo, dia 11 de março de 2018, um BRT articulado incendiou-se na garagem da Autoviação Jabu, situada na Avenida Santa Cruz, em Senador Vasconcelos, zona oeste do Rio de Janeiro. Bombeiros foram chamados e conseguiram apagar o incêndio. Não se tem notícias até o momento sobre o que causou o incêndio e se houve feridos.